queda não para de cair. Alma certa nasce compilada, parte faz parte. Lança flecha virtual, qual parte é certa, parte descolada do querer. A colheita esperta, mente aberta, algo por vir. Já saltei, é tarde voltar. Avião não espera, tem promessa pra subir. Lá do alto tudo enxerga, não sabe o que há por vir. Já saltei liberto para paraquedas. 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 Deixa surpreender. Deixa as coisas se mostrarem. Deixa surpreender. Deixa surpreender, deixa as coisas se mostrarem, deixa surpreender. Paraquedas, porque a queda não para de cair. Alma certa nasce compilada, faz parte. Lança flecha virtual, qual parte é certa, parte descolada do querer. A colheita esperta, mente aberta, algo por vir. Já saltei, é tarde voltar para quedas. Deixa surpreender, deixa as coisas se mostrarem, deixa surpreender. Deixa as coisas se mostrarem, deixa acontecer. Paraquedas. Paraquedas. Eu sou essa pessoa da foto. Eu não vou falar sobre essas bobagens do tipo, ah, a gente só usa 5% do nosso cérebro, até porque é mentira. Mas isso são outros 500. O que eu vou falar para vocês é sobre uma coisa incrível que o nosso cérebro faz e que, ao mesmo tempo que garantiu a nossa sobrevivência, hoje é fruto de muita ansiedade e de muita desgraça na nossa vida, que é não ficar no momento presente. Então, tem tudo a ver o espaço que a gente está, porque, além de neurocientista, para conduzir os meus grupos do mestrado, eu fiz toda a formação para ser instrutora de mindfulness. Então, faço e dou aulas de mindfulness. Até hoje, continuo fazendo essa qualificação, porque mudou minha vida. Mas não é o que eu exerço, principalmente, como atividade de trabalho. Então, sou mais neurocientista do que prof de mindfulness. Só que é impossível separar as duas coisas, porque a ciência, depois de muito tempo, resolveu estudar bem-estar. Então, mindfulness não como uma conotação de espiritualidade, mas como desenvolvimento da consciência, como estar mais presente para ter mais qualidade de vida. Porque o tempo que a gente não está presente, que pesquisas dizem que é tipo metade da nossa vida, a gente está perdendo muita coisa. Por isso que tem a ver com o tema. Mas, primeiro, eu queria fazer uma prática de soft landing. Não tem um nome para isso em português, mas tipo, é exatamente o que o nome sugere. É um pouso suave para que vocês realmente estejam aqui. Acho que o Cris já fez muito disso, mas eu queria começar fazendo essa provocação com vocês. Então, todo mundo com os dois pezitos no chão, com a bunda na cadeira. Um, dois, três, todo mundo fecha o olhito. A respiração, ela serve como uma âncora para trazer a gente de volta para o momento presente. Porque não existe o nosso respiro há 10 minutos atrás, só existe esse respiro. A gente simplesmente se permite estar aqui escutando a minha voz com os dois pés no chão, sentindo a bunda na cadeira, respirando fundo. Agora a gente agradece. Cada um agradece a si mesmo
por ter te se dado a oportunidade de sair de casa de manhã e tá aqui. E pode abrir o olho. Esse é o nosso cérebro. Mentira, não é, mas é um desenho. O cérebro humano, ele é a melhor máquina do tempo que vocês já vão conhecer. A ciência pode inventar o que quiser, mas não existe melhor máquina do tempo do que o nosso cérebro. Porque ele é projetado, e isso garantiu que a gente sobrevivesse, como eu falei, para ruminar, para remoer, para repensar, para o tempo inteiro voltar para o passado. Voltar para o passado. Voltar para o passado. Ou ele tem a capacidade incrível de fugir. Ele foge da gente o tempo todo. A nossa mente, que tem as funções cognitivas baseadas no nosso cérebro, é programada para imaginar, planejar e projetar. Então, a gente deveria estar aqui. Mas a gente está sempre ou aqui ou aqui atrás. E a gente nunca está aqui. O que que isso tem a ver? Aqui está, ó, estou aqui, sou o presente, né? Poucas pessoas ficam aqui. Por que que poucas pessoas ficam aqui? Porque é difícil. O nosso cérebro não foi programado e pensado e construído pela natureza e desenvolvido em tantos anos de evolução humana para ficar aqui. Porque isso daqui ajuda a gente a tentar prever o que vai acontecer aqui e a nos proteger. Só que hoje, no mundo moderno, em que a gente não precisa mais sair para caçar para garantir comida, não é bom. O que que acontece? Para a gente se maravilhar, que é o tema do nosso mês de junho, eu, Caroline Baldasso, acredito que a gente só consegue se maravilhar se a gente estiver atento. E a atenção é no momento presente. A gente precisa estar atento muito demais e quase sempre, porque senão a nossa mente, o nosso cérebro feitinho vai fugir ou vai avançar o tempo todo. Como é que a gente fica atento? Vou trazer para vocês a definição científica de atenção, ok? Por um cara que eu sou muito fã, que é o Jon Kabat-Zinn, que foi inclusive o responsável por trazer mindfulness para cá, para o ambiente acadêmico, científico, hospitalar. Ele é médico. É prestar atenção, ok, super simples, né, galera? Ouvindo, observando e sentindo o que naturalmente existe, o que está aqui, e não o que os nossos pensamentos estão o tempo inteiro produzindo e preenchendo lacunas, porque a gente não gosta de não saber, então a gente está o tempo inteiro contando uma historinha, está no modo autobiográfico. Prestar atenção de propósito, com intenção, aumentar a percepção da experiência que a gente está vivendo. E no momento presente, porque senão não é atenção, é qualquer outra coisa, que é o foco no aqui e no agora, e sem julgamentos. Essa parte aqui é a mais fácil, né? Essa é a parte para mim mais difícil, é o não julgar, né? Então é uma curiosidade e uma leveza sobre a experiência que a gente está tendo no momento presente, certo? Aqui tem a referência. Então, a gente vai fazer um exercício para vocês, só para ver se vocês pegaram o que que é a atenção. Eu estou com a caneta aqui no meu bolso e eu tenho um dom muito legal que é desenhar, só que não. Vocês estão prestar atenção na Carol, prestar atenção na Carol. Ela acabou de falar que tem que prestar atenção nela, prestar atenção nela. Nossa, o que que será que eu vou comer depois de meio-dia? Eu já estou com um pouco de fome. Não. Volta, volta, volta para mim, né? Daí eu continuo prestando atenção na Carol. Ah, o microfone tá legal. Será que o vídeo tá ficando bom? Ah, que é o problema dela. Onde é que tá a atenção aqui? Vocês podem chutar. A atenção tá aqui. A atenção tá aqui. Ela tá aqui nessa ponta ou ela tá aqui? Na pontinha aqui? No pontilhado. Tá. Alguém tem uma. Na pontinha, quem mais tem de frente? Opa, quem chutou o processo inteiro? E bola. Vou te dar uma bala no final. Tá no processo inteiro, meus amores. Por quê? Porque a atenção é justamente o de propósito, vou prestar atenção nessa mina. O normal de todo ser humano de fugir dela e ir embora. Agora, o que que a maioria de nós faz? A gente fica aqui eternamente. A grande novidade é
existe isso aqui, ó. Existe um... Opa, minha atenção não tá na Carol. Eu tô aqui tentando prestar atenção nessa pessoa que tá me oferecendo um conteúdo que talvez eu não saiba, ou uma leitura diferente. Deixa eu voltar. Deixa eu prestar atenção no que ela tá falando. E isso vai acontecer o tempo inteiro, e isso acontece o tempo inteiro na nossa vida. Isso daqui não é involuntário. O involuntário é a gente perder a nossa atenção e trazê-la de volta. Tem uma frase que eu adoro e que eu adapto do Maturana, que é: cada momento pode nos surpreender, revelando que aquilo que pensávamos ser repetição sempre foi diferença. O que julgávamos ter monotonia nunca deixou de ser criatividade. Isso dos seres humanos, dos processos que acontecem na gente, e isso da natureza. Acho que essas três palavras, surpreender, que para mim é muito do wonder e que só acontece no momento presente, o diferença e o criatividade estão sempre juntas. Na minha cabeça, e pelo que eu estudo, pelas leituras que eu faço do que eu estudo, é no momento presente que a gente se maravilha. A gente não consegue se maravilhar com o que aconteceu há um ano atrás. A gente consegue rememorar, fazer uma outra leitura e se surpreender. Com o futuro, é muito difícil a gente se maravilhar, porque ainda não aconteceu, né, galera? Agora, com o momento presente, a gente só consegue se maravilhar se a gente estiver atento. Se a gente estiver nele. Se a gente não estiver nele, a gente vai perder várias oportunidades de wonder. Que é diferente, eu coloquei porque as duas coisas que vieram na minha cabeça com o tema foi o Wonder do filme, todo mundo tá ligado no livro, no filme, que é maravilhoso, e Wonder Woman, né? Então, assim, eu preferi colocar isso para ser menos óbvio, mas é óbvio igual. O que criatividade tem a ver com isso? O nome criatividade já diz que é uma atividade. Então, como mindfulness, é uma prática, é uma atividade constante. Principalmente para quem trabalha com o exercício da criatividade. Não tem como ser criativo sem transitar por diversos universos, sem estar presente para esses universos, sem ser capaz de ouvir e dar vida para os outros. Porque a gente não consegue ser criativo só com a nossa própria cabeça. A nossa cabeça faz uma leitura, ela faz conexões, ela junta experiências, ela pega o momento presente e transforma em maravilhas. Mas ela não cria sozinha. É por isso que também a gente tem cultura, a gente vive em sociedade. Criar a partir do maravilhamento diário. Se a gente não estiver atento para se maravilhar, a nossa criação fica mais difícil. E eu escuto muito dos meus amigos que trabalham diariamente com o exercício da criatividade, porque criativo todos somos, que é muito fácil conseguir referência e é muito difícil se inspirar. Mentira! Tu que é preguiçoso. Tu que não está presente. Tu que tá olhando só pra própria cabeça e não tá olhando pros outros. Tem muita coisa acontecendo no mundo pra ser difícil da gente se inspirar. Então, pra mim, essa é a leitura de criatividade. É uma prática. É uma intenção consciente. É, sim, a atenção no momento presente também. A gente tá procurando se maravilhar não com aquelas coisas que não são banais. A gente está procurando se maravilhar com gente simples, com histórias comuns. O maravilhoso, o surpreendente, ele também é banal. Daí vocês lembrem ali do Maturana falando que o surpreendente também é diário. A minha provocação para vocês é que a gente esteja sempre presente para o invisível, porque o invisível, obviamente, é invisível. E se a gente não tiver presente, ele vai passar despercebido. São momentos em que a gente não pode perder. Porque se a gente perder, a gente está perdendo a oportunidade de estar vivo. E, principalmente, de dar uma chance para o nosso cérebro aprender outras coisas diferentes do que ele já sabe. Porque ele adora repetição. Se tem uma coisa, se tem alguém que adora repetição, é cérebro, né? Ele aprende assim um negócio e ele fica fixo naquilo. E daí, para desaprender... Todo mundo já tentou desconstruir um hábito, certo? O que eu recomendo é autoconhecimento. Porque se a gente não se conhece, a gente não conhece a leitura que a gente está fazendo do mundo e a gente fica assim naquele modo julgativo.
Então, é importante a gente saber quem a gente é para saber como a gente está lendo as maravilhas que aparecem na nossa frente. Eu gostaria que vocês escrevessem o que eu posso fazer para cuidar melhor de mim agora. Escreve no celular, escreve no papel, dá uma respirada fundo e pensa. Beleza. Quem gostaria de dar uma gritada e falar o que escreveu? Minha foi muito, muito óbvia, foi estar presente, porque isso já é difícil, né? Olha então... só, é óbvio, mas ninguém faz. É. Entendeu? Sabe essas coisas óbvias que ninguém faz? Eu acho que estar presente já é cuidar, né? Mas exatamente. Aqui temos uma aqui na frente, mais um, tá, duas. Eu coloquei três coisas, na verdade. Eu coloquei me priorizar mais no meu tempo de espaço livre. Acho que a gente não faz isso, a gente sempre tenta dar atenção para outras coisas, outras pessoas. Seguir mais minha intuição no momento que eu sinto que eu preciso parar, eu realmente parar, a gente se atropela muito. E respirar mais fundo também. Ótimo, ótimo. Última pessoa, só porque quatro é um número bom. Estar mais atenta, me maravilhar e inspirar outras pessoas a fazerem o mesmo. Vocês entenderam? É super simples. A gente vive nesse modo autobiográfico, fazendo narrativa, falando que é difícil se inspirar, mas a inspiração ela vem a partir dos outros, mas ela mora dentro. Então, acho que a prática também que eu quis fazer com vocês é de propósito, tem que ser intencional, porque não é natural, não é uma coisa que a gente aprendeu a fazer com a nossa evolução. Tem que ter uma intenção. Sem a intenção, não vai rolar, gente. Quem tem dúvidas? Não sei bem se é uma dúvida, começou como uma constatação na minha cabeça, mas agora consegui formular uma pergunta. A questão redes sociais, porque assim, tu estava falando, né, um momento presente, e eu estava aqui, tipo, story, fazendo story dela. Aí, ótimo. Tipo assim, 3 segundos que tu perde fazendo, às vezes, o story, que nem Obrigada. Quando o mocinho ali estava cantando também, aí eu percebi, tá, eu tô gravando, mas eu tô vendo ele pela tela do celular e eu não prestei atenção na letra da música, porque eu gravei. E aí eu tava gravando, preocupada em gravar, em ter um story legal da música e, sei lá, de alguma frase tua. E aí perdi. Tipo, 3 segundos ali, simplesmente. Então, tipo, é uma dúvida, mas é meio E constatação. 3 segundos pro cérebro é, tipo, muito tempo. É uma escolha. É uma escolha de cada um de É que é nós. muito louco, porque eu penso assim, não. Tô super aqui no momento, tipo, tô até fazendo um Não, story. E aí não, entendeu? E aí eu eu vou percebi que ser não. muito ruim e vou dizer, quando a gente tá na tela do celular, a gente tá na tela do celular. Quando a gente tá lendo um livro, a gente tá lendo um livro. Então, é uma escolha. Tu escolhe como que tu vai gastar o tempo que te resta vivendo. Provavelmente, o momento que esse insight, essa conexão veio na tua cabeça, tu não tava gravando um stories. Tu tava prestando atenção no que eu tava falando. E não preocupada se tava pegando a coisa certa pra mostrar nas tuas redes. Eu super não julgo, porque eu também sou um ser humano, eu também uso redes sociais. Eu também gasto meu tempo errado. Então, é só uma questão de, tipo, tem alguns momentos em que eu escolho estar aqui com vocês, ao invés de eu escolho estar registrando para as pessoas com o meu celular que vocês estão aqui. Eu tinha uma professora, daí trazendo uma conotação bem budista, que dizia que quando a gente vai lavar louça, a gente tem que lavar a louça como se a gente estivesse dando um banho no bebê Buda. Então, é com muita atenção. É muito presente para a louça. Então, a gente perde também, às vezes, o momento de estar ali só lavando a louça. E a gente faz as coisas no modo automático, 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 automático. Dentro de mindfulness e a neurociência também, esse piloto automático que a gente fica, nada mais é do que o modo fazer, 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 produzir, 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 aprender, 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 aprender. E daí a gente nem vê a semana passar, a gente nem vê a vida passar, a gente não vê nada passar, porque a gente não está atento, a gente não está presente. Então, toda essa parte da ciência que está abraçando essas práticas de trazer atenção para o momento presente, é para a gente sair desse modo automático, do piloto automático, e entrar no modo ser. Ser e estar. Aqui e agora, que é a única coisa que a gente tem, a única certeza que a gente tem. Vocês concordam comigo que existem fatores externos
que podem, de um minuto para o outro, mudar completamente a nossa vida, certo? Essas coisas podem acontecer e a única coisa que a gente pode contar é com a forma que a gente vai se comportar. E a gente pode se comportar no automático e viver um trauma para o resto da vida, ou a gente pode se comportar estando no aqui e no agora, presente para as emoções, para os sentimentos, para as sensações e para as maravilhas também, de situações desconfortáveis, difíceis. Eu sempre falo, eu tento trocar o D, né? Sempre na minha aula, quando alguém fala que alguma coisa é difícil ou que alguma coisa é desconfortável, eu sempre digo para trocar o D. Troca por desafiador. Tira o difícil e tira o desconfortável por desafiador. Porque o grande desafio, por exemplo, agora é vocês estarem prestando atenção em mim ainda. Mas vocês vão ter vários desafios durante o dia que vocês, a única coisa que vocês vão poder fazer é escolher como se comportar. Então, escolham se comportar não estando no modo automático. É doloroso? É. Que nem a Mar disse, às vezes, dá uma mexidinha aqui, pessoal, psicoterapia daí, né? Mas é super importante para a gente se autoconhecer. Se a gente não se autoconhece, fechou aí, o mundo vai ser sempre um grande mistério. Difícil, inclusive, da gente explorar. Te ajudei? Mais alguém? Tem essa história de que a mulher consegue fazer muito mais do que o homem. Eu queria saber se isso é realmente, tipo, ela consegue ser multifuncional e se é uma coisa que geneticamente vai sendo trabalhada no cérebro e realmente acaba que há uma transformação ou não, ou é só uma prática de cada indivíduo, cada vez que ele nasce, não tem nada a ver com um ranço genético, assim, sabe? Se eu pegar um cérebro de um homem e eu pegar o cérebro de uma mulher, dissecados, né? E colocar aqui na frente de vocês, é uma experiência muito legal. Uma professora fez isso uma vez, eu fiquei um pouco em choque. E ela falou, vamos lá. Já que tem diferença biológica entre homem e mulher, a diferença deve refletir no cérebro também. Qual é o cérebro feminino e qual é o masculino? Daí a galera ficou tipo, prof, não dá, são iguais. Os nossos cérebros têm exatamente as mesmas capacidades. Eles se diferenciam em regular, por exemplo, as nossas doses hormonais. Mas eles são praticamente espelhados, mesmo que a gente tenha sistemas reprodutores diferentes. A mulher não é biologicamente treinada para ser multitarefa. A mulher foi treinada socialmente para ser multitarefa. Tanto que a gente tem índices absurdos, principalmente no Brasil, de muito mais mulher com ansiedade, com depressão, se suicidando. São temas bem sensíveis. Por quê? Porque a gente sofre essa pressão diariamente. E essa pressão, às vezes, vem de nós mesmas. A gente fica se contando essa historinha de que tenta, que tá sempre fazendo mais e melhor. E não é verdade. Gera uma mudança biológica no cérebro de um homem ou de uma mulher, independente, certo? Acho que as mulheres precisam mais para a gente se treinar diferente. Porque se a gente depender da sociedade, dos estímulos que a gente está recebendo, a gente ainda é muito treinada para ser multitarefa. Então, acho que é importante para a gente se adequar a nós mesmas, para a gente voltar para a nossa origem e não para essa historinha que inventaram para a gente. Você acha que essa ideia do aqui e o agora, do mindfulness, ela está mais voltada para um nicho ou no curto e no longo prazo a gente vai ter isso mais generalizado? Ele perguntou o que tu acha, tá? Então, achismo / opinião de uma pessoa neurocientista. Não são certezas, certo? O que eu acho é que a gente, tanto que está se disseminando tanto ao redor do mundo, principalmente chegando, assim, falar de mindfulness. O que eu gostaria de lembrar vocês? O estilo de vida que a gente tem hoje é um estilo de vida que cobra demais. É um estilo de vida que também pede muitos retornos. Todo mundo sente isso em algum momento da sua vida. A minha recomendação e o meu achismo é a gente está sendo obrigado a lidar com esses temas cara a cara, de frente. A falar de saúde mental,
Então, a gente está sendo obrigado a entender que a saúde do corpo não garante a saúde mental. Tem muita blogueira, tem muita Instagramer que tem aqueles corpos de revista e que está enfrentando níveis altíssimos de ansiedade, de depressão. Então, um corpo são não garante uma mente sã. Sim, ele ajuda a fazer exercício físico, fazer atividade física. Cuidar do corpo ajuda, mas não é o suficiente. A gente tem que cuidar também da nossa mente e da nossa cabeça. Então, acho que sim, que é uma tendência, que as coisas estão indo mais para o lado de entender bem-estar e saúde mental, e a gente está ficando mais próximos desses temas. Inclusive, quando a gente está falando de um negócio tipo Se Maravilhar, que eu poderia ter feito qualquer outro recorte, e eu quis trazer esse recorte para vocês propositalmente, a gente tem que começar a enfrentar esses temas cara a cara, que nem vocês estão fazendo agora comigo. É isso.